I don't wanna hold up, I don't wanna slow down and try to like you less, it don't make sense to me. Maybe I've been spending way too many nights with you and I never should have intertwined with you. E é direto da Antonieta que nós vamos falar de vestidos, é claro. Falou em Antonieta, a gente não tem como não associar a vestidos lindos e maravilhosos para aquela hora tão esperada, que é a hora da festa. Nosso mascote já está a postos, o Colin, que agora, a partir de agora, vocês vão ver ele sempre aqui. Não, e que ele é a coisa mais adorada desse mundo. E nós vamos começar com esse aqui, ó, que é da Antonieta Collection, que é do ateliê aqui da Antonieta e que é incrível. Lançamento, que é esse vestido, Cami. Sim. Esse vestido é maravilhoso, não é? Agora a gente vai vir com essa novidade, né? Porque a gente trabalha muito com a confecção, sim, dos vestidos especiais pra alguém, né? E agora a gente vai começar a lançar, sim, a coleção própria. Vai ter o pré-proprié da coleção própria. Também, né? Isso. Porque isso vai ser um diferencial muito grande e vai ser muito bom pra nós mulheres, porque a gente chega aqui, vai ter a peça pronta, se não gostou, faz outra, ou se tem, exatamente, que fazer algum ajuste, alguma coisa, tudo facilita, não é, Cami? Com certeza. E também os preços ficam melhores, não é, Cami? Também, e dá pra viajar, ó, na criatividade, sim, né? Sim, somos super abertos. Olha, parabéns, isso aqui, obrigada, ó, tá maravilhoso, tá lindo, digno, né, de red carpet. Essa, é? Esse aqui, tá, ele é exclusivo, quem comprar vai ficar com ele só pra si, porque então, não tem atenção tecido. Atenção pra quem tem as festas, pra não quem tem casamento. Não tem tecido pra fazer quem igual, né, em outro tamanho. Então, assim, se gostou do modelo, quiser um vestido liso ou vamos atrás de outra estampa, mas nessa estampa não, é só e ele. Também, Cami, a vantagem tem que vocês vão garantir pro cliente de vocês uma exclusividade, isso... Sim. É muito importante, porque Porto Alegre não é uma cidade, todo mundo se conhece aqui. É verdade. As festas são praticamente as mesmas, não é? Tem que ter esse cuidado, né? As de evitar são vestidos mesmas, iguais, é? Né? Claro. Tem que com ter certeza. Esse cuidado, e a Antonieta tem. Cami, o que, que vamos mostrar mais hoje? Bom, daí pra compor, né, com, essa, com esse vestido lindo, a gente usou dois tons aqui, o de roxo, sim, né? Que é a cor do ano. E eu espero que tenha vindo pra ficar, porque é a minha cor preferida. Eu gosto, acho que também é um tom que vai bem pra quem ela é... colória, gente. Exatamente, né? É um tom assim como verde, é um como ela cor vai democrática. Bem pra loiras, é, bronzeadas, não... branquinhas. Exatamente, né? É só, e tem muitas variações de tom, é. Então isso também fica bem interessante. Aqui a gente colocou um midi. Tá lindo. Com desse detalhe, assim, o babado veio com tudo, né? É, babado em tudo, né? Babado em tudo. E o desse detalhe aqui, né? Pra quem não gosta de mostrar, claro, essa parte do braço. E ele dá um charme, né? Fica super sensual, né? Exatamente. Cami, isso aqui é pra mostrar também que vocês têm os abriguinhos, não temos, é? Temos, é. Agora fez essa semana fria, agora vai continuar, né? Então a gente também tem as estolas. E esse vestido tá incrível. Lindo, também, né? Esse aqui é um bem pequenininho, tamanho 36. Tem esse detalhe em renda, um guipir, né? Esses recortes, eles desenham bem a silhueta. Então, não só no 36, claro, mas em qualquer tamanho. Eles ele alonga a silhueta, uma afinada, dá uma afinada, né? É uma boa estratégia, digamos, não, pra alongar é bacana, a silhueta. Não, gente, é que a Antonieta trabalha com até o número 54. Isso mesmo. E atende a todos os estilos de mulheres, desde aquela mulher mais arrojada até aquela mais convencional, a mais sensual. Aqui todas, sim, elas se acham, não é, Cami? Todas, todas com certeza. Se não tá nos modelos prontos, a gente confecciona, vamos atrás de tecidos, de modelos que se adequem melhor ao corpo, né, de cada um. Não, e é muito bom a gente comprar aonde existe o ateliê próprio, porque a pessoa que tá ali contigo, no caso é a Cami, entende da coisa e ela sabe o que vai vestir melhor. É, isso faz toda a diferença, com não certeza, é, Cami? Com certeza, com certeza, né? A gente faz o possível pra pessoa se sentir bem dentro, claro, de uma proposta que ela goste, mas também, porque às vezes a pessoa gosta de uma coisa que não valoriza tanto o corpo, sem, né? Dúvida. E o meu trabalho aqui também é mostrar o que, que veste melhor, porque eu acho que a gente já falou várias com vezes certeza sobre isso, né? O vestido, ele exalta a mulher ou também destrói, né? Se tu escolher a peça errada, ele não, não vai... Não, mas de Antonieta ela vai sair sempre. Ah, não, com certeza. Isso é e verdade. E tem outra coisa também, ó, gente. Muitas vezes a gente também não quer... A gente tem uma verba destinada para aquele casamento, porque às vezes é a mãe, as filhas... Tu chega aqui e diz, olha, eu tenho uma verba de tanto e eu quero gastar dentro, sim, disso. E a Cami encontra uma solução, né, Cami? Com certeza, a gente trabalha aí bem adequados à proposta de cada um. É isso aí, dentro da realidade, não com é? Certeza. Tem que ser. A Antonieta fica na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro, com estacionamento, manobrista. Nós queremos você aqui. We told him, but he let me.
programa e hoje tem novidade, gente. Muita novidade. Olha aqui! Olha aqui. Tem uma bota nova que a gente desenvolveu, que é linda. Não, ela tá incrível, Pedro. E assim, ó, vou dizer pra vocês, esse bico arredondado deu conforto nela. Ela ficou boa, né? Olha que linda essa azul de verniz. Essa azul tá de matar, né? Ela tá linda com salto multicolor. Tem várias cores. Esse bloco que é maravilhoso, não é, Pedro? Tem a Onyx também. Não, e aquela dourada. Não sei se vai aparecer bem na tela, mas, gente, ele é um Onyx, ele é um prata envelhecido com salto dourado. Olha aqui, a minha é Onyx. Já escolheu a tua, já. Né? É terrível. Olhem a dourada, se não é incrível, gente. Não, e ontem, a gente lançou essa bota ontem num evento que nós fizemos e uma das cores já foi sold out, que era um tom de amêndoa. Claro. Ela era linda, ela era como se fosse essa dourada, só que era toda num tom amêndoa, não tinha metalizado, logicamente. E já foi sold out. Tá, e as outras cores também, assim, ó, isso aqui foi só o que sobrou. Não, isso aqui é o tipo assim, a gente pode chamar de pão quente, né? Pode. É o pão quentinho. É o pão bem quentinho. Todo mundo quer. E que é possível pra todo mundo. É possível, porque essa daqui, gente, tá por um terço do valor das outras botas de piton. Ela tá um terço daquele valor, ela tá com um preço super em conta. Todo mundo pode ter um Pedro Toigo dentro do corpo. E dá pra dividir também o valor, não tem problema. Todo mundo pode ter, né, Pedro? Todo mundo pode ter. Eu gosto de fazer sapato pra todo mundo, não vou ficar distinguindo ninguém. Claro. E eu tô justamente há horas, que eu já tinha comentado trabalhar contigo. Com outros materiais, não é? Isso, que eu tô querendo lançar uma nova marca, uma nova linha, que mistura um pouco de outros materiais. Essa aqui é, juntos é com assim, o piton. Ela é linda, né? É quase uma Chanel. É, ela é quase uma Chanel. É uma Pedro Toigo, com essa transparência aqui, que tá incrível. Olhem o que é. É verdade. E tu sabe que como eu também não tenho tanto, por exemplo, assim, tanta intimidade ainda com outros materiais que não sejam os couros exóticos, eu tô dando esse tempo pra mim, tô fazendo aos poucos pra poder fazer algo bem feito. Então eu não queria fazer uma peça só por fazer. Ele é perfeccionista. Isso é até demais. Chega a ser um chato, às vezes, de tão cri-cri que eu sou, mas eu acho que é isso que é bacana do meu trabalho. Esse é o diferencial do teu trabalho. Claro. E é por isso que a gente compra com tanta confiança, assim, aqui no Pedro, sabendo que tá adquirindo um produto de extrema qualidade, não é? E nessas botas a gente manteve exatamente o mesmo acabamento, a mesma ferragem. Ela também tem o forro, ó, gente, vou até abrir pra mostrar pra vocês, o forro em pelica, tá? Não muda nada. Claro que não. E o solado também é em couro, mesmo solado laranja. Ela é pra ser exatamente o mesmo sapato, só que em outro material. E, logicamente, com um preço bem mais acessível, né? Que daí o valor cai bastante, cai pra menos da metade do preço. Então acho que fica bom pra todos. Agora, se você quer essa aqui toda em piton, também pode ser feito. Também pode ser feito. Como também, se tu escolher um modelo, por exemplo, desse tamanco, que é incrível, e tu quiser ir num outro material. Claro, dá pra gente ir personalizando, com certeza. Isso que é importante a gente saber. E o Pedro Toigo, claro, toda semana com novidades maravilhosas aqui no Beco da Barão. A gente entra na Barão do Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro. Tem o beco bem no fundo. E a gente vê a sacadinha. Isso mesmo. A sacadinha mais linda de Porto Alegre é do Pedro. E pode vir de carro sem problema nenhum, que tem o nosso manobrista ali segurança. Na frente. É só largar. É isso aí. Não pode vir, telefona pro Pedro e combina com ele um horário especial, né, Pedro? Exatamente, que a gente pode ir até vocês também. Não, e não é um luxo a gente ser atendida pelo próprio. É, né? Semana que vem a gente volta direto aqui do Pedro Toigo.